Nas primeiras horas desta quinta-feira, 15 estados registravam pontos de concentração de caminhoneiros em rodovias federais, segundo o último boletim divulgado pelo Ministério da Infraestrutura, com base em informações da Polícia Rodoviária Federal. Pontos de retenção na região norte de Santa Catarina, onde a mobilização chegou a ameaçar condições de abastecimento, foram liberados por equipes da PRF. Ainda segundo o Ministério da Infraestrutura, todos os pontos de bloqueio registrados no Rio Grande do Sul e em São Paulo foram liberados. Havia ainda duas ocorrências de interdição em Minas Gerais.